Boa tarde, gente, tudo bem? Vou mostrar para vocês alguns vestidos que eu tô fazendo numa oferta de 30% de desconto à vista, tá? Vou começar por esse azul, ele é de regata, de alcinha. O valor dele é R$ 120, tá? Ele tem detalhes em botão amadeirado. Ele tem um detalhe super bonito na frente, olha só como fica. Na barra, lindo, não é? Esse daqui tá na oferta. Eu tenho esse macacão em viscose. Ele tem um zíper atrás. Até embaixo. Ele é pantalona. A perna dele é aberta aqui do lado. Olha só que lindo esse macacão. Ele também está com 30% de desconto. Eu tenho esse outro aqui, que ele tem esse detalhe. Ele é bem decotado, bem fresquinho. Ele é em viscolycra, super confortável. O valor dele é 120, ele também está com 30% de desconto. Eu tenho esses vestidinhos. Eles têm um nozinho aqui, tem bojo. São bem abertinhos embaixo. Olha só que graça! Também de alcinha, eu tenho esse vermelho e tenho esse verdinho aqui. Olha que lindo, gente. O valor desses aqui é R$ 90, tá? Eles também estão com 30% de desconto à vista. E eu tenho esse último aqui, que é super lindo. Ele tem essa cordinha aqui para você fazer um nozinho na frente. Ou você pode fazer um nozinho para trás também. Fica super bonito. Olha só, ele é super confortável, tem uma golinha boa, manguinha, esse aqui é de manguinha. Esse daqui também tá na oferta de 30% de desconto à vista, então eu tenho esses modelinhos, tá? Quem quiser é só me chamar no WhatsApp, ou quiser vir aqui na loja, até às 18 horas a gente tá aberto. Beijos, até o próximo vídeo.